Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. No programa de hoje, eu trouxe Pequenos Guardiões. E aí eu trouxe tudo que foi lançado aqui no Brasil. Primeiro essa série, que a Conrad lançou em 2009. Foi alguma coisa assim, já faz 2008. Já faz um tempinho. Depois ela lançou, inclusive, a versão encadernada dessa série. Tem o Inverno, que é a continuação, que já em capa dura, compilado tudo no mesmo... na mesma edição, e os agora em 2024, Mouse Guard e Pequenos Guardiões, naquela versão HQ para todos, que é o ano 2, e são historinhas pequenininhas desses ratinhos. É uma criação do David Peterson. Ele começou a lançar lá em 2005 essa série, e tem algumas histórias, na verdade foram lançadas, alguns arcos de histórias, que começam com o outono de 1152, vai para o inverno, depois tem a primavera, tem uma história que volta para o passado e outras historinhas, por exemplo, que foram publicadas nessa edição. Então são várias histórias que ele foi lançando e que em paralelo, na verdade, existe um jogo de RPG, todo um cenário para se jogar com os Pequenos Guardiões, com os Mouse Guards, né, os guardiões dos ratos. É uma série independente americana, né, estadunidense, que ganhou alguns prêmios Eisner e que é bem interessante. Aqui inicialmente a gente vai, inclusive eu comprei de uma forma mais fofinha desses ratos, né, pensando que ia ser alguma coisa, que bonitinho, daí dei até para minha esposa, antes, quando a gente ainda namorava. E quando a gente pega para ler, na realidade, é uma... toda uma narrativa bastante tensa, dramática, de fantasia. Aqui o que a gente tem na realidade são ratos. Existe uma ideia de antropomorfização dos personagens, mas de uma forma bem leve, né? Diferente do Mickey, por exemplo, que é um rato, mas é um humano. Aqui, os ratos, eles têm aparência de ratos, eles não têm uma modificação. Os outros animais que vão aparecendo, eles continuam sendo aqueles animais. Eles não têm outro formato humanoide ou qualquer coisa assim. Eles são uma cobra, eles são uma coruja, eles são o que eles têm que ser. Mas existe toda uma interação. Como a gente acompanha os ratos, a gente vê como que funciona essa sociedade. Os Pequenos Guardiões, né, essa guarda dos ratos, ela foi criada para ajudar a manter o comércio, por exemplo, entre as diversas cidades que os ratos eles têm nesse mundo. Estou tentando mostrar o mapa aqui, que é bem interessante. Dá para ver aqui os domínios dos ratos. Cada vila é uma cidade-estado que faz trocas, comércio, mas e vive super bem, né? Cada uma tem uma característica bastante diferente. Existe um centro, mas esse centro não é definitivo, como se dominasse completamente as outras cidades-estado. É mais como uma grande cooperação. Só que o desenvolvimento, né, ao longo da história dos ratos, existem algumas rusgas, como a nossa, entre os humanos. E aí, o que a gente acompanha nesse primeiro volume é que um grupo, uma cidade, inclusive, ela está se rebelando, querendo dominar todas as outras cidades. A gente descobre, na verdade, a partir de uma traição de alguém, de um comerciante. Esse comerciante aqui do começo, ele está levando comida de um ponto a outro, mas ele acaba sendo comido por uma cobra. Chega aos guardiões, que vão tentar entender o que aconteceu com esse comerciante, e no fim descobrem que ele estava carregando mapas de uma cidade para outra cidade. Um mapa proibido, né? Para você não pode saber os detalhes de uma cidade para outra. E aí nisso a gente vê toda uma história de conspiração que os ratos acabam se envolvendo. É uma história tão dinâmica, tão interessante. Ao mesmo tempo, existe um drama bastante grande. Existem os perigos, né? A gente vê os perigos de dentro da cidade, que são esses ratos que não concordam com os governos e aí querem
dar golpes e tentar subverter e modificar completamente. E a gente tem esses perigos do mundo natural. Os ratos ainda são criaturas extremamente pequenas. E ao serem extremamente pequenas, elas são suscetíveis a. Elas são presas, não são suscetíveis. Elas são literalmente presas que podem ser mortas por uma coruja, por uma. Existe uma guerra, né, que aconteceu alguns anos antes, quando foi criado os Pequenos Guardiões, que são a Guerra das Doninhas, doninhas que viviam por baixo, pelos subterrâneos. Existe essas cobras que foram mostradas aqui no início. E mesmo entre os ratos existem grandes lendas, como o Machado Negro, que a gente vai conhecer nessa edição. É uma série muito legal, bem divertida, uma leitura super rápida e que, bem, a Conrad tinha lançado lá em 2008 e depois não tinha dado continuidade porque provavelmente não conseguiu, não fez tanto sucesso. Também era um momento que a Conrad estava com uma modificação. Ela foi quase à falência, na verdade ela passou para outro dono. E foi esse período de transição da Conrad. Aí ela volta lá para meados dos anos 2010. E depois, em 2020 e. Foi 2020, acho, 2021, que foi lançado esse segundo. Esse 2023. Nos anos 2020, não lembro exatamente, eles lançaram o encadernado, né, para retomar os Pequenos Guardiões. Em 23, o Inverno de 1152, que é a continuação direta dos Pequenos Guardiões. Nos Pequenos, né, nessa primeira série que corresponde à série, né, ao arco do outono, a gente tem a apresentação dos personagens, mais ou menos como que é o cenário. Nesse inverno, a gente vai estar no inverno e vai acompanhar alguns daqueles heróis numa missão específica. Essa missão, ela vai envolver inclusive traidores dentro das cidades e descobertas muito interessantes de toda uma. São ruínas antigas de alguma criatura que vivia embaixo das tocas dos ratos. É bem legal todo o desenvolvimento, toda a carga dramática aqui dos heróis que ficam isolados na neve, com perigo aqui da ameaça desses, como é que chama, desses morcegos. Lá do lado de fora a gente tem uma coruja que tenta atacar os heróis. Putz, é bem, bem, bem divertido. E aí, para finalizar, aqui em 2024, a Conrad lançou essa revista. Tem três pequenas histórias, né? São três contos dos ratos. Inclusive, o David Peterson, ele escreve aqui no pós-fácio o que motivou ele a escrever cada uma das histórias. E uma delas, cada uma tem a sua característica. Mas uma delas, ela diz muito o que é esse cenário, o que é esse mundo. O que a gente vai acompanhar é a história do Piper, da Piper, a ouvinte. É uma ratinha que ela quer entender o idioma, a fala dos outros animais. Os ratos, eles entendem alguma coisa de outros animais peludos, parecidos com eles, mas espécies diferentes. Então, como se fossem pessoas ou pessoas de outro país que tem um sotaque muito forte e a fala é um pouco diferente, às vezes a gente não entende. Mas outras espécies, elas são outros animais, elas são outras coisas. Porém, elas são inteligentes e elas falam também. Então ela vai tentar entender qual que é a fala da lontra, a fala da garça, a fala do pato, serpente, sapo, criaturas completamente diferentes. No pós-fácil, ele comenta que uma das dificuldades de trabalhar com essa ideia de antropomorfização de personagens, né, de um cenário antropomorfizado, é que sempre os heróis, no caso os ratos, eles vão ser comparados à sociedade que você vive. E aí os vilões vão ser as outras sociedades que, através de estereótipos e arquétipos, elas vão ser os inimigos. Uma história escrita nos Estados Unidos vai tentar trazer vilões ou pintar como vilões criaturas
Tipo, as cobras, as corujas e tal, elas iriam ser os russos, os chineses, que são os grandes inimigos dos Estados Unidos. David Peterson não quer isso. Ele não quer trabalhar dessa forma. Ele está criando uma sociedade de ratos que tem seus inimigos dentro da própria sociedade de ratos, mas tem seus inimigos fora, que são outras criaturas. Criaturas que não têm a ver com aquela sociedade. Outras sociedades. Completamente diferentes, alienígenas, por assim dizer. E ele consegue explicar isso muito bem. Enfim, dá pra. Se vocês quiserem conhecer um pouquinho do cenário, né, do David Peterson, acho que essa revista é ideal. Acho que está custando, não sei se é 9 ou R$ 12. E já dá para ter um cenário bem interessante, além de ser um presente muito legal para qualquer um, de crianças a adultos. E aí, se vocês quiserem explorar mais, tem tanto o inverno quanto o outono. O outono primeiro, depois o inverno. E eu acredito, bem, depois dessa retomada, que a editora Conrad vai trazer as outras histórias que tem o cenário. Então, depois do inverno vem a primavera. Que eu saiba, foi publicado só a primavera e depois o Machado Negro, contando a história do início dos Guardiões, a guerra contra as Doninhas. Mas o David Peterson começou a fazer muitas capas para outras editoras, e aí a série dos Guardiões está meio travada. Quase teve animação, ia ser pela Fox, mas foi justo na época lá, 2017, 18, né, que eu acho que começou em 16, e aí era o tempo, a época que a Fox estava sendo comprada pela Disney e a Disney cancelou o projeto. É uma pena, porque tem um potencial bem legal de história esse Mouse Guard. Enfim, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, assinem o canal. Quero saber de vocês se vocês já leram Os Pequenos Guardiões ou não. Qualquer uma dessas histórias, a gente conversa nos comentários. Enquanto isso, me siga nas redes sociais, @pressogal, onde falo sobre filmes e séries. Todos os dias, ou na verdade quase todos os dias, tem resenhas novas. Procura lá também no Spotify, o Anchorage, o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu e amigos meus a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas e tem principalmente várias recomendações. São recomendações atemporais. Procura Spotify, Anchorage ou qualquer outro agregador de áudio. Como eu já disse, a gente se vê no próximo episódio. Então, até mais e bons quadrinhos.